com 3 dias já. Saiu. Ei, lugarzinho abafado aí. 180 atolado, 292 atolado, e lá atrás tem uns 1780 também. É o talo. Só 3 atolados aqui, ó. Aí, ó. Sai nem a pau. Ele não sai. E aqui ele não sai também, ó. 1780. Areia. Terra mole. Tá chegando mais um 180 para tentar tirar esse aqui. Vamos ver se sai. O cara é a dele atolada. Mas sem ferro que só tô lado. E o aumento todo atolado. Peço. Agora ficou bonito. Mas só que tá quase capotando. Vamos ter que buscar o estela de 50, cara, esse não arranca. Aí, agora deixa o joque. Pera aí. Aí, deixa. Agora deixa. Aí. Deixa. Aí. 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 Corta pra lá! Ah, o braço, vai soltar a cinta lá, ó! Aí, ó! Você tem que fazer a cinta aqui! Solta não, vai soltar, tá soltando! Não corta não, você vai embora! Deixa quieto agora! Agora não tem jeito não! Nossa! Aí, tá soltando o caminhão, vai embora, ué! Tá soltando, ele tava soltando mesmo! A gente tá fazendo assim, com ela, é isso aí, ué.